Você sabia que pilotar um jet ski é muito mais do que só apertar o gatilho? Primeira regra: segurança. Colete sempre. E a chave de segurança presa no pulso. Se você cair, o motor para na hora. É a melhor sensação de liberdade que existe. Mas respeita os banhistas. E as áreas de exclusão, beleza? Curtiu? Já marca aquele amigo que vai te levar para dar um rolê de jet ski esse fim de semana.